candidato a vereador, participou da vigília, caminhou lá do povo, participou da campanha todo dia. Como é que foi, se viu tudo isso? 43 dias de campanha. A campanha está ótima. Nós estamos vendo na rua realmente que o povo escolheu continuar avançando, né? E é isso aí. Já é o meu segundo... campanha? A minha segunda campanha para vereador. E vamos continuar firme e forte nessa luta e eleger nosso candidato a prefeito Lula Soares, que é 10. E seu número, rapaz? Peça o voto. Meu número é 15120. Diga a galera, vocês no final de semana que saia, que toma uma comigo quando eu não sou candidato, vota em mim. É isso aí, galera. Vamos escolher o melhor para o Açu, né? Tanto como prefeito como vereador. Se eu for o melhor para vocês, estamos aí juntos, firme e forte, para batalhar e lutar pela nossa cidade. É isso aí, galera.